الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وصحبه أجمعين. ثم أما بعد نشكري زياماد زرموش ونسوى سنتو بروجي كنتنوى سندو a firmeza até a hora da nossa morte, pois ninguém sabe como Allah subhanahu wa ta'ala irá terminar com ele. Todos nós necessitamos de nos preocupar de que forma, onde, como Allah subhanahu wa ta'ala irá decretar como nosso fim. Conheça o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, aquele que jamais mentiu, aquele que jamais prostrou-se perante algum ídolo, aquele que jamais fez algo que constituísse pecado, mesmo antes da sua profecia. Tinha medo dos hadices que ele escrevia. Seguidina Sufiane Sauri tinha medo de dinheiro. Seguidina Sufiane Sauri tinha medo do dunya. Seguidina Sufiane Sauri tinha medo de tudo aquilo que pudesse distrair-lhe na recordação de Allah. Seguidina Sufiane Thauri, exemplo de devoção de um homem devoto para com Allah, na hora da sua morte, ele estava lá, entraram seus companheiros, alunos, para visitá-lo. Perguntaram a Seguidina Sufiane Thauri, ou falaram para Seguidina Sufiane Thauri: ó Sufiane, innaka qadimun ila man kunta ta'budu. Você foi tão devoto. Você vai perante Allah, você vai se encontrar com Allah. Aquele que você foi tão devoto para com Ele, aquele que você passou a tua vida toda a adorá-lo. Seguidina Sufiane Thauri começou a chorar. Perguntaram os seus alunos, dentre eles, Marhumo bin Abdul Aziz, rahimahullah, atakhsha min dhunubika? Estás a chorar por medo de alguns dos teus pecados? Seguidina Sufiane Thauri olhou para baixo e pegou algum grau lá de baixo e disse: Wallahi, la dhunubi, os meus pecados neste momento ahwana ilayya min hada, são tão leves como isto. Lakinnani akhsha min su'il khatima. O que eu tenho medo é da má morte. Posso ter passado como muçulmano, posso ter vivido como muçulmano, mas ir morrer como não muçulmano. Posso ter perdido a fé. Posso ter perdido, eu tenho medo de algum momento ter feito algo que isso possa me tirar o imã. Vocês ouviram o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam no hadith que nós já falamos, em que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: yusbihu ar-rajula mu'mina, um homem pode vir amanhecer crente, wa yumsi kafira, e quando anoitecer já é um kafir, no mesmo dia. Sayyidina Sufyan al-Thawri rahimahullah ta'ala dizia: inni akhsha min su'il khatima, o que eu temo é morrer, quer dizer, ter uma má morte. Ninguém sabe como Allah irá terminar com ele. Por esse motivo, nós podemos pensar, devemos pedir a Allah subhanahu wa ta'ala para que Allah nos mantenha firmeza mesmo até na hora da nossa morte. Escutem lá este hadith, meus queridos e amados irmãos. Este hadith é narrado por Sahal bin Sa'd al-Sa'idi radiyallahu ta'ala anhu wa ardah. É um hadith que narrou Ahmad bin Hanbal no seu musnad. Hadith em que o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, disse: iyakum wal muhaqqirat al-dhunubi, cuidado com os pecados pequenos, pecados que muitas pessoas não dão valor, pecados que as pessoas não olham como algo que possa lhes levar à ruína. Nós podemos olhar para coisas tão grandes. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: iyakum wal muhaqqirat al-dhunub, cuidado com os pecados pequenos. Fa inna mathal al muhaqqirat al-dhunub, saibam que exemplo dos pequenos pecados, ka mathal al qawm nazalu fi badni wadin, assemelha-se um povo que acampou numa vila, numa zona, e esses trouxeram pequenos pedaços de lenha
pegaram pequenos pauzinhos e chegaram a juntar esses pauzinhos e fizeram o quê? Fizeram uma fogueira que até assaram o pau dele. Pão para eles comerem. E os pequenos pecados serão juntados, todos eles, no dia de Qiyama, perante a ti, no dia de Qiyama, e chegarem a te levar para a ruína. Escutem lá este hadith com muita atenção. Este hadith é de Sayyidina Abu Ayyuba. Abu Ayyuba al-Ansar, Naro ibn Battal, Naro também Hafiz ibn Hajar al-Asqalani, rahimahullah, no seu Fathul Barr. É um hadith, mashallah, palavras que devemos meditar. E ele disse, Abu Ayyub al-Ansar radiyallahu ta'ala anhu wa arda, inna al-rajula layamalu hassana, certamente que o homem pode vir praticar boas ações, fayuthiku biha, confia nelas. Eu construí mesquita grande, eu apoiei, alimentei 50 mil pobres, eu dou caridade, dou 50 mil pessoas, eu faço coisas grandes, tem destaque no meio da sociedade. Ele confia que eu faço boas coisas, porque existem pessoas que realmente a forma deles de terem a fé, eles têm a fé somente com pessoas que eles acham grande, e realmente eles desprezam aquilo que eles acham pequeno, e chegam a esquecer as coisas pequenas. Então, o trabalhador pequeno, provavelmente você, quando tem um trabalhador de cor, né? Você pode dar mais atenção a esse trabalhador de cor. Por medo do quê? Por medo da sociedade te condenar. Por medo da sociedade te fazer... Você não quer ser injusto para com ele. Você tem medo. Você quer fazer... Você se preocupa, você comeu alguma coisa. Vai lá almoçar. Você tem problema, tem problema de saúde. Vai lá ao hospital. Você faz, tenta ser bondoso, mas tem um trabalhador lá pequeno, que não tem cor. Trabalhador que vem de Maguanine, que vem não sei de onde. E esse trabalhador também, da mesma forma. Mas o teu trato, porque este não vale nada. Ok? Este quando adoece, porque me rouba. Eu sou patrão, este adoeceu porque é ladrão. Não é isso? Este adoeceu porque... Este não é nada. Não come, come pão e badia. Não é isso? Porque você acha que faz bem para este outro, e este para ti não é nada. Pode comer pão e badia no almoço, não tem dinheiro, pagas mal. Esse é o outro lado. O que você dá a este é para a sociedade dizer, mashallah, né? Que ele paga bem, não é? Mas paga bem a quem? Tem que pensar bem isso. Paga bem a quem? Paga bem pessoas ou paga bem cor? Paga bem cor. Quando a cor não é boa, paga mal. E isso é muhakkirat. E ele despreza isso. E trata mal essas pessoas, doente como não. E isso é perigoso. Você pode aparecer na sociedade, parecer bonito aqui. Você parece bonito. Lá em casa você não é bonito, é feio. Você é muito feio. Tua mulher provavelmente você trata mal. Pessoas pequenas você trata como pequenas, desprezíveis. E yakwa al-muhakkarat al-dhunub. Cuidado com essas coisas desprezíveis. E vocês acham que, ah, não vale nada. Eu sou bom na sociedade porque hoje o protagonismo está em cima. Todos querem fazer agradar Allah por protagonismo, não é isso? Para aparecer. Onde não aparece, a pessoa parece generosa, bondosa, não é isso? Quando olha as pessoas, quando você vai pedir no meio de pessoas da caridade, vai lá lhe pedir sozinho. Meu irmão, ninguém está lá, não tem câmara, não tem nada, não tem pessoas para aplaudir. Vai te mandar embora. Meu irmão, não tenho nada. Mas vem lá lhe pedir no meio das pessoas. Meu irmão, estou com fome. Mashallah, estás com fome, não é? Está a entrar, está a te ajudar. Para quê? Exatamente o que ele procura. Protagonismo. As pessoas estão a fazer coisas grandes. Estão a esquecer o quê? Coisas pequenas. Escutem-lhe este hadith. Este hadith também foi narrado no Musnad de Imam Ahmad ibn Hanbal. Rahmahullah, hadith de Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse, inna shaytan qad ay'as an yu'bada fi ardikum hadihi. Shaytan não tem jamais esperança que ele seja adorado nessa vossa terra. Já perdeu. Islam já entrou. O shaytan já perdeu. Ninguém mais vai adorar o shaytan. Walakin mas vocês dão ele esperanças nas coisas pequenas. O Shaitan
diz esses aqui, por mais que façam salat, esses hão de vir desprezar um pecado pequeno. Vocês dão esperança ao shaitan. O shaitan engorda. Com o quê? Com coisas pequenas, coisas menores, pessoas pequenas, pessoas que merecem levar pontapé, pessoas que não merecem respeito, pessoas que não merecem bom dia, pessoas que não merecem nenhuma consideração, porque não te beneficiam em nada. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, aconselhou a sua esposa, hadith é de nossa mãe, Umm Aisha, radiyallahu ta'ala anha wa ardaha. Umm Aisha, ela disse, qala li Rasulullah, disse para mim o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Aisha, o Aisha, iyaki wal muhaqqirat al amal, cuidado com coisas pequenas que vocês não dão valor. Essas ações pequenas, poucas, fa innaha min Allah taliba. Porque tudo isso perante Allah será juntado, serás responsabilizado. Por isso que os nossos sábios, os nossos companheiros da sunna, Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar, mesmo depois de receberem toda a revelação, ou receberem toda a notícia do Jannah, todos eles foram a chorar. Umar ibn al-Khattab disse para o seu filho antes da sua morte, meu filho, deixa-me no chão. Meu filho, eu quero ficar no chão. E o filho perguntou a Abdullah, filho de Omar, qual é a diferença de você estar nos meus pés e no chão? Ele disse, eu quero que Allah me perdoe. Se Allah me ver no chão, eu vou morrer no chão, Allah vai me perdoar. E Omar dizia, leita ummi lam talidni, ai da minha mãe não tivesse me nascido como eu gostaria que ela não tivesse me nascido. Leitani kuntu nasyan mansiya, que me dera se eu fosse algo que ninguém dá valor, realmente algo que ninguém dá valor. Como nós gostaríamos que nós muçulmanos tivéssemos perante Allah subhanahu wa ta'ala o medo de tudo, vivermos até a nossa morte na firmeza. Entenderam, meus queridos e amados irmãos? Todos nós precisamos de firmeza, morrer com firmeza, chegar à nossa morte. Enquanto não desobedecemos a Allah, enquanto não nos desviamos do caminho de Allah, faça um dua, porque para mim também preciso de firmeza, para todos nós precisamos de firmeza até na hora da nossa morte. Que Allah nos abençoe com o nosso imã e nos faça morrer com ele. Wa jazakumullah khair.